Em Rebouças, Polícia Ambiental autuou o proprietário por dano à floresta nativa. Foi no último dia 2 de outubro agora, o batalhão da Polícia Ambiental, através de uma equipe do posto da Polícia Ambiental de Vila Velha, autuou o proprietário de uma área do município de Rebouças. Em vistoria, foi constatado um dano em 7,57 hectares de floresta com vegetação nativa, que atingiu várias espécies, entre elas araucária e imbuia, e constam na lista da flora brasileira de espécies ameaçadas de extinção. Foram lavrados os autos de infração ambiental e a área foi embargada e a Polícia Civil comunicada do crime ambiental.